amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à Cozinha da Li. E no vídeo de hoje nós vamos preparar uma mortadela caseira. Você gosta? Quer aprender? Então, vamos conferir a receita? Para a nossa receita, eu começo preparando o frango. Já tenho aqui uma panela de pressão aquecida e eu vou adicionar umas 3 colheres de sopa de azeite ou óleo, 3 dentes de alho triturados. E vou deixar dourar. Alho refogado, vou adicionar 1 quilo de filé de frango. Aqui eu tenho uma colher de sobremesa de sal, uma colher de sobremesa de páprica e uma colher de café de pimenta do reino. Dou uma misturada. E vou adicionar o restante. Uma cebola média. Uma beterraba grande. Aqui eu estou utilizando a beterraba crua, cortada em cubos, descascada. 150 gramas de bacon. Dou mais uma misturada e coloco água. Estou adicionando aqui 400 ml de água. Vou colocar a tampa e assim que pegar pressão, começar a chiar, vou marcar 15 minutos. Depois desse tempo, desligo o fogo e deixo a pressão sair naturalmente. Já saiu toda a pressão da panela. Frango bem cozido. E agora eu vou retirar todos os pedaços e reservar o caldo. Frango frio. Aqui, o caldo do frango que eu reservei. O que eu fiz, gente? Como eu queria esse caldo bem vermelhinho, eu peguei esse caldo e bati mais uma beterraba crua. E depois passei pela peneirinha, tá? Então, tenho aqui, ó, o caldo do cozimento do frango com beterraba, pra ficar bem vermelhinho. Vou utilizar também 2 pacotinhos, 2 envelopes de gelatina incolor, sem sabor. Eu vou hidratar essa gelatina com parte do caldo do frango. Vou deixar ela hidratando aqui por 2 minutos e depois vou levar ao micro-ondas por 20 segundos. Gelatina dissolvida, vou reservar aqui do lado. E agora, utilizando liquidificador, se o seu liquidificador não aguentar bater tudo de uma vez, vá fazendo por etapas. Ou se você tiver um processador, também pode utilizar. Vou colocar parte do frango e vá adicionando um pouquinho do caldo do cozimento. Terminei de bater, bati todo o frango e utilizei todo o caldo, tá? Ó, fica uma massa bem cremosa e agora eu vou adicionar a gelatina dissolvida e vou bater mais um pouquinho. Massa pronta. Tô utilizando aqui um pote redondo com 12 centímetros de diâmetro. Você pode utilizar o pote que você tiver em casa ou até mesmo uma garrafa PET. E eu vou utilizar também para deixar aqui a minha mortadela bem característica, mas se você não quiser, não precisa colocar. Fiz aqui, ó, tirinhas com a gordurinha do bacon. E eu vou colocando a massa e colocando essas tirinhas. Esqueci de falar, passei azeite no meu pote, tá? Coloco mais massa e mais tirinhas de bacon. Rendeu aqui um pote bem cheinho. Vou dar umas batidinhas para evitar que fique com ar. E vou cobrir com plástico filme. Pote fechado. E agora vou levar à geladeira por no mínimo 6 horas. Mas se você preferir fazer de um dia para o outro, melhor ainda. Mortadela firme, chegou a hora de retirar. Já tô aqui com meu pãozinho do lado.
bem consistente. Olha que maravilha! E agora só me resta partir e provar. Só que antes, já deixa pra mim aquele like e compartilha esse vídeo com seus amigos nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp com a sua família. E se ainda não é inscrito aqui no canal da Ali, se inscreva, ative o sininho de notificações para receber sempre que eu postar receita nova. Vou deixar aqui embaixo a minha fanpage lá no Facebook e meu Instagram. Espero vocês lá também. E agora, parte! Olha o resultado, gente! A gordurinha do bacon faz toda a diferença. Fica bem característica. E agora, montar meu lanche. Meus amigos, saborosa, muita proteína e vale muito a pena para você que gosta, mas quer substituir pela mortadela industrializada. Fica muito bom, pode fazer e depois me conta o que achou. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado. Aquele beijo dali, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.